2020 está quase aí, vários jogadores vão ficar em final de contrato e a poder negociar com outros clubes. Mas há algum desses atletas que pode ser alvo do Benfica? É isso que vamos tentar descobrir neste vídeo. Já sabem que eu sou o Miguel Alexandre Pereira e este é o 5 Minutos ao Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipa canada. Estamos mesmo no final do ano e isso quer dizer que a partir de 1 de janeiro, alguns jogadores em final de contrato vão ficar livres para negociar com outras equipas a partir do próximo ano. É certo que muitos não são para a carteira dos clubes portugueses, com o Benfica em particular, e tanto podem chegar a acordo para uma renovação no clube onde estão, como sair para destinos com mais poder económico ou para campeonatos mais competitivos. Mas será que há algum alvo que o Benfica pode aproveitar? Vamos percorrer as várias zonas do terreno e tentar encontrar alguns jogadores que possam reforçar os encarnados para a próxima temporada e que sejam úteis para melhorar a equipa e colocá-la um pouco mais perto do sucesso internacional. Vamos lá ver quais é que são os melhores negócios possíveis neste interessante mercado. Assim, neste vídeo, além de ir destacar em cada posição alguns dos melhores negócios para o Benfica, vou também enaltecer os jogadores mais interessantes no panorama internacional. A nível de guarda-redes há alguma qualidade, com talvez o nome mais sonante do grupo a ser o do Alexander Nubel, do Schalke 04. Contudo, o Bayern de Munique já está de olho no guarda-redes germânico. Nesta lista está também o internacional inglês Joe Hart, que está neste momento no Burnley. A carreira do internacional britânico caiu a pique e não é uma boa solução. Curiosamente, é em Portugal que eu vejo uma belíssima compra. Um jogador que tem sido sucessivamente destaque no campeonato português, Cláudio Ramos do Tondela. Seria uma belíssima contratação este jogador que já provou ter qualidade e que daria uma boa solução para segundo guarda-redes do Benfica. O nome do internacional português até já foi algumas vezes falado nos corredores da luz. Nas laterais há um jogador que chama desde logo a atenção e é o internacional português Cédric Soares, que já reconheceu publicamente que vai abandonar o Southampton. O Benfica tem estado a observar os desenvolvimentos deste processo, mas tem como concorrência clubes como o Wolverhampton e o West Ham, que estão muito interessados no internacional português. Os jogadores experientes como o Kolarov da Roma e Kurzawa do Paris Saint-Germain são alguns dos nomes mais mediáticos, mas são negócios que não estão ao alcance dos cofres encarnados. Para defesas centrais também há muita qualidade. Thiago Silva do Paris Saint-Germain, Vertonghen do Tottenham ou Nacho do Real Madrid, mas todos eles parecem ser alvos impossíveis de fechar. Um jogador que está em final de contrato e que já passou pelo Benfica entre 2011 e 2014 é Garay do Valência. Vocês já sabem que eu gosto muito do defesa argentino e até o pedi como prenda de Natal há uns dias. Mesmo com 33 anos, é um jogador que mantém intactas as suas qualidades e, na minha perspectiva, o internacional argentino ia dar muita qualidade e segurança à defesa das Águias, aliado a uma grande experiência internacional. Para mim era um negócio fantástico. Passamos para o meio-campo e Matheus Di da Juventus, Fernandinho do Manchester City e Luka Modric do Real Madrid são as grandes estrelas que estão em final de contrato, sendo possível ainda a renovação ou a saída para outras paragens. Estes jogadores estão obviamente muito longe da órbita do Benfica, mas há alguns casos que os encarnados podem aproveitar, como é o caso de Matic, que já jogou pelo Benfica. O médio sérvio está em final de contrato com o Manchester United, mas os italianos do Inter estão muito interessados na sua contratação. Mas ter o regresso de Matic era algo fantástico. A sua passagem pelo Benfica foi amplamente positiva e tenho a certeza que iria conseguir ter mais um belíssimo desempenho caso regressasse ao campeonato português. Avançamos para os extremos, William e Pedro do Chelsea e Callejon do Nápoles são os jogadores que mais destacam na lista de extremos em final de contrato. O jovem holandês Tahith Chong do Manchester United é um jogador com grande potencial. O jovem, apesar de já ter alguns jogos na equipa principal dos Red Devils, ainda não se conseguiu destacar muito apesar do seu talento. Com 20 anos, o extremo holandês tem muito mercado em Espanha, Inglaterra e Holanda. Caso o Benfica conseguisse, seria uma solução interessante para o futuro. O espanhol Nolito, que já passou pelas Águias entre 2011 e 2013, também está em final de contrato com o Sevilha, mas já me parece um alvo que não ia ser uma mais-valia no futuro. A nível de jogadores criativos há muita qualidade. Vítor Kovalenko, do Shakhtar, é um dos jogadores mais interessantes que estão em final de contrato. O adversário do Benfica na Liga Europa está com dificuldades em renovar contrato com o criativo de 23 anos e esta seria uma grande contratação por parte do Benfica. Aliás, Kovalenko parece ser a melhor contratação para os encarnados, tendo em conta a idade, a necessidade e a qualidade neste lote de jogadores em final de contrato. O luso-britânico Ángel Gomes, do Manchester United, também seria uma contratação interessante, mas
mais virado para uma aposta no futuro. Por sua vez, Christian Eriksen, do Tottenham, David Silva, do Manchester City e Lallana, do Liverpool, são os nomes mais fortes no panorama internacional. Destaca ainda para a presença do ex-jogador do Benfica, Manuel Fernandes, que também está em final de contrato com o Krasnodar. Finalmente, chegamos à linha avançada com Dyrian Mertens, Olivier Giroud, do Chelsea, e Mario Götze, do Dortmund, que são o trio de jogadores com mais nome em final de contrato. Cavani, do Paris Saint-Germain, também está na mesma situação, mas fala-se que vai ser reforço do Atlético Madrid. Nesta posição, não me parece haver assim um jogador que se destaque para ser um alvo promissor do Benfica. Não há assim nenhum jogador que salte à vista. Talvez o Dziuba, do Zenit, fosse a contratação mais interessante. O avançado russo até tem muitas qualidades, mas não vejo um avançado de grande valor que o Benfica pudesse contratar que esteja neste momento em final de contrato. A verdade é que há sempre jogadores interessantes em final de contrato que vale a pena apostar. Nesta temporada, o Benfica aproveitou em ir buscar o extremo Caio Lucas neste tipo de negócios. Há sempre negócios que podem ser interessantes a fazer neste tipo de situações e há, sem dúvida, muita qualidade para as águias apostarem. A dúvida que persiste é se a estrutura encarnada vai aproveitar algum destes nomes. Com o desenrolar dos próximos meses, vamos acabar por descobrir se vai efetivamente haver uma proposta formal a algum destes jogadores por parte do Benfica. Malta, agora quero saber a vossa opinião. Qual é que era o jogador a custo zero que vocês contratavam para o Benfica? Estou bastante curioso em ver as vossas opiniões na caixa de comentários. Vamos então para algumas novidades do mercado de transferências e é uma questão de tempo, malta. O negócio ainda não foi oficializado, mas German Conti já equipa com as cores do Atlas, clube mexicano que deverá representar até ao próximo mês de junho por empréstimo do Benfica. No Atlas, o central argentino de 25 anos reencontra o compatriota Javier Correa, avançado com quem coincidiu no Colón. Reencontro partilhado pelos dois jogadores nas redes sociais. De acordo com a imprensa mexicana, o acordo de empréstimo contempla a opção de compra por parte do Atlas fixada nos 5 milhões de euros. Malta, para vos ser honesto, dificilmente acredito que Conti vai voltar ao Benfica no futuro. O defesa argentino deve acabar por ser emprestado ou vendido nas próximas temporadas. Acabou por ser um jogador que nunca conseguiu agarrar a oportunidade que lhe foi dada. A Sky Sports assegura que os empresários que gerem a carreira de Jadson Fernandes terão estado nos últimos dias em Inglaterra para tentar fechar uma transferência do médio por empréstimo. O canal inglês assegura que a ideia passará por uma cedência com a opção de compra fixada nos 40 milhões de euros. Ainda de acordo com a Sky Sports, o Manchester United será uma das equipas interessadas em garantir o médio na reabertura do mercado. Isto num dia no qual a imprensa francesa também adiantou a vontade do Lyon em assegurar o jogador igualmente a título de empréstimo com a opção de compra. O interessante disto tudo é que a informação vinda de França falava também de uma opção de compra de 40 milhões de euros. Pessoal, esta novidade apareceu há poucas horas e confesso que fui um bocadinho apanhado desprevenido. Vou estar a investigar nos próximos dias se há algum fundo de verdade ou se isto não passa tudo de um rumor de mercado. Portanto, espero trazer-vos novidades sobre este tema muito em breve. Por sua vez, o empréstimo de Chris Willock ao West Bromwich Albion não está a correr de feição ao jovem inglês, que ainda não somou qualquer minuto pela equipa principal dos Baggies. Até agora, Willock soma apenas 10 encontros pela equipa sub-23 do West Bromwich nesta temporada, tendo marcado 4 golos e feito 5 assistências. Assim sendo, o Daily Mail assegura que o Stoke e o Huddersfield, também eles do segundo escalão inglês, estão interessados em receber o jogador do Benfica por empréstimo. Parece uma solução mais lógica para o futuro do jogador, que precisa de jogar numa competição mais desafiante e competitiva para que continue a evoluir. E pessoal, mais um elogio à formação encarnada. O Benfica ganhou junto com o Ajax o prémio para a melhor academia do ano. Muito obrigado ao júri e a todas as pessoas que trabalham na nossa academia. O clube está muito orgulhoso deste prémio, disse Rui Costa na gala que decorreu no Dubai. Pouco depois, o Clube da Luz reagiu oficialmente com uma mensagem em que fala do reconhecimento internacional assinado pelo presidente Luís Filipe Vieira. Assim sendo, o Benfica voltou a receber o prémio de melhor escalão de formação do mundo. Recordo que os encarnados já tinham vencido esta distinção em 2015. Durante esta altura, Renato Sanches em 2016 e João Félix em 2019 também ganharam o prestigiado Golden Boy. Falando em João Félix, desta cerimónia, o jovem craque também venceu o prémio Revelação do Ano. O Benfica disputou a 12ª jornada da Liga Feminina de Basquetebol no pavilhão do Quinta dos Lombos. No último jogo de 2019, as encarnadas perderam perante a equipa anfitriã por 73-65. A partida começou desde logo favorável para a Quinta dos Lombos e ao intervalo o placar registava uma diferença de apenas um ponto, 35-34. Esta é a terceira derrota consecutiva da equipa orientada por Isabel Santos. As encarnadas continuam com 19 pontos e ocupam o quarto lugar da tabela classificativa, sendo que o Quinta dos Lombos é a líder com 23 pontos. Na próxima jornada, marcada para o dia 4 de janeiro às 18 horas, as encarnadas recebem a Ovarense no pavilhão Fidelidade. Os atletas Samuel Barata, 29 minutos e 11 segundos, e
e Dulce Félix, 32 minutos e 52 segundos do Benfica, alcançaram o segundo lugar no setor masculino e feminino, respectivamente, da 12ª edição da São Silvestre Lisboa. Os vencedores desta prova famosa do atletismo português, que começa e acaba em plena Avenida da Liberdade, foram Adel Mecal, com 29 minutos e 9 segundos no setor masculino, e Jéssica Augusto, com 33 minutos e 10 segundos no feminino. Numa competição conhecida pela habitual guerra dos sexos, os homens desta vez levaram a melhor e desempataram a seu favor, 6-5 é agora o resultado. Para além desta curiosidade da competição, nota também para o recorde de participações, pela primeira vez estiveram presentes 12 mil corredores. Amigo, muito obrigado por ficares até ao fim do vídeo. Mostra que és daqueles que apoiam o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários a hashtag transferências a custo zero. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos da Benfica. Então, gostaste deste vídeo? Se queres ficar atualizado sobre todas as novidades do Benfica, subscreve o canal para saber sempre o que se passa no universo encarnado. Deixa um gosto e partilhe este vídeo, pois isso é muito importante para a divulgação deste projeto. O YouTube anda a filhar enviar notificações, portanto confirma que tens o sininho ligado para saber sempre que eu publico um vídeo novo. Estou a contar com o teu apoio. Saudações esportivas!